kannst mit 400 Jahren sein, dann kannst du selber laufen. Check what? That's false. Ele tá mochão. O urso. Sim, eu tava fazendo o vídeo. E eu a filmar ele. Ele tá mochão. É, não é igual. Sim. Vistas? É, tem que ir à frente. Chama-se Bloch, é uma tradição aqui em Herisau. O vídeo vai ficar conforme está, porque é brincadeira de deitar no chão, que esta é uma tradição que faz aqui em Appenzeller, em Herisau. Yeah.